Olá, amigos associados da revista Padaria 2000. Eu sou o Fernando de Oliveira, responsável técnico pelo DAT 2000. Hoje vou apresentar para vocês a receita campeã da enquete da semana: torta alemã. Vamos aos ingredientes. Para a base, vou utilizar bolacha Maria, 200 gramas. Para o creme, vou utilizar manteiga sem sal, 250 gramas. Açúcar refinado, 200 gramas. Gemas peneiradas, 3 unidades. Creme de leite gelado sem o soro, 600 gramas. Licor de cacau, 10 ml. Iniciando o preparo do creme, vou colocar na batedeira a manteiga. O açúcar refinado. E deixar bater em velocidade alta até obter um creme por aproximadamente 5 minutos. Cheguei ao ponto desejado, agora vou acrescentar as gemas e deixar bater por mais 2 minutos em velocidade média. Cheguei ao ponto desejado, agora vou retirar da batedeira. Continuando, vou acrescentar na batedeira o creme de leite gelado sem o soro. O licor de cacau. E misturar com um fouet. Delicadamente. Para a montagem da torta, eu vou usar uma forma de 20 centímetros de diâmetro de fundo falso, untada com óleo e polvilhada açúcar. Primeiramente, vou umedecer as bolachas Maria no leite e forrar o fundo da forma. Depois colocar uma camada de creme. Vou espalhar. Outra camada de bolacha Maria. Outra de creme. Vou espalhar. Em seguida, colocar mais uma camada de bolacha e finalizando com o creme, alisando bem a torta. Em seguida, vou levar para a geladeira por 2 horas. Para a cobertura e decoração, vou utilizar chocolate meio amargo picado, 200 gramas, creme de leite, 200 gramas, manteiga, 10 gramas, bolacha Maria a gosto. Derreti o chocolate meio amargo. Vou colocar a manteiga, o creme de leite, misturar bem até ficar bem homogêneo.
Tirei a torta da geladeira e desenformei. Agora vou aplicar a cobertura. Vou espalhar sobre a torta, deixando escorrer a lateral. Vou alisar a lateral. Para finalizar, vou colocar as bolachas na lateral da torta. Bom, amigos associados da revista Padaria 2000, a receita campeã da enquete da semana está finalizada. Espero que todos tenham gostado. Sempre que precisar, conte com o DAT 2000. Um abraço e até a próxima!